resposta pra você. O que você acha da gente se envolver? Você é perfeita igual Neymar, mas sem Mbappé. Mais tarde te busco pra gente fazer o rolê. Tenho uma proposta pra você. O que você acha da gente se envolver? Difusão perfeita igual Neymar, mas sem Mbappé. Mais tarde te busco pra gente fazer o rolê. Minha morena, então vamos sair. Peixe, os seus olhos vão só. É um prazer você olhando pra mim. Ela desfila, parece Fashion Week. Baby, eu só te peço, nunca me deixe só. Esqueceu de tudo quando cê tá comigo. Baby, você pede mais, sei que tu curte essa vibe, Tá só olhando pra trás, satisfaz quando olha pra mim. Baby, você pede mais, sei que tu curte essa vibe, Tá só olhando pra trás, satisfaz quando mexe pra mim. Tenho uma proposta pra você, o que você acha da gente? Bolezinho de cria, cortando as peças, perfume exalando. Belina regra, comédia tentar, mas não sustentar. Ele se mordendo, enquanto ela se dá. Tomando de assalto, fazendo dinheiro, tô fazendo dinheiro. Fumaça pro alto, som de maloqueiro, som de maloqueiro. Uma mina gostosa pra cada parceiro, pra cada parceiro. Do final